Não! Não!
presidente do PSL, Luciano Bivar, é acusado de usar empresas que vendem notas fiscais para justificar gastos. O PSL é o partido do presidente Jair Bolsonaro. É nesta casa, na periferia do Recife, onde mora a assessora de imprensa do deputado federal Luciano Bivar, presidente do PSL. Marta Patrícia Heitor Lemos é dona da ML Serviços de Comunicação, que também é filiada ao PSL. A mãe de Marta informou que a empresária não estava. Ela não está em casa, não? Uma reportagem publicada hoje pela Folha de São Paulo revela que o presidente do PSL, Luciano Bivar, apresentou à Câmara e ao Tribunal Superior Eleitoral notas fiscais de duas empresas que vendem esse tipo de documento, entre elas a ML Serviços de Comunicação. Luciano Bivar já é investigado pela Justiça Eleitoral de Pernambuco por denúncia de candidatos laranjas na eleição passada para desvio de R$600 mil do fundo partidário. Ele nega as acusações. Segundo informações do jornal, confirmadas pelo governador, a ML recebeu R$50 mil de verbas da Câmara Federal de 2017 a abril deste ano. Marta Lemos confirmou para a Folha de São Paulo que emitiu as notas sem prestar os serviços.